meu filho da puta. Cadê o senhor aí?
uma capa do meu ombro. Oh, valeu, obrigadão, hein? Deixa eu sair daqui que eu vou atrapalhar. Já fosse aí. Ah, até a peru aqui. Aí. Uma só. Aparelho da Zoom aí. Ele é áudio, grava um áudio ambiente. Pode tirar a placa? A gente tira. Pode ir lá, Thiago. Guaranás pra Mogi, você vai chegar bem dia em casa, mano. Será que foi? Deixa eu correr com os meninos aqui. É nóis que foi. Irmão, sério. Ô João, abre a perua e vambora. Você
É um beco aqui? Cadê o mano, cara? Tá vendendo? Não, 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 mano. Eu vi o cara colocando aqui, eu sei quem é. O cara saiu chapado, velho. Ailton, isso aqui tá perigoso demais. Ailton, acabou tudo. Tá bom, gerador lá? Pode. Ah, então beleza.